Propósito. É algo que está dentro de cada um de nós, que nos move, nos faz ir além, dá sentido ao que fazemos. É quando colocamos em prática nossos dons e talentos em prol de algo que realmente acreditamos. Propósito não é apenas sobre onde queremos chegar, mas também sobre o caminho que decidimos percorrer e a forma como realizamos essa trajetória. Passamos por desafios, momentos de superação, decisões difíceis e coragem para inovar. E mesmo diante de cenários adversos, alcançamos, juntos, posição de destaque no mercado em que atuamos. À medida que evoluímos, percebemos que somos capazes de realizar algo ainda maior, fortalecendo ainda mais o sentido para o que fazemos. Criar soluções em alumínio que transformam vidas. O nosso propósito reflete as transformações vivenciadas por todo o time CBA. Definimos novas estratégias para encarar os desafios do futuro e iniciamos uma jornada de evolução cultural, em que novos comportamentos e atitudes são fatores determinantes para uma empresa cada vez mais dinâmica e competitiva. A CBA, que estamos construindo juntos, é ainda mais focada em parcerias valiosas e em resultados que geram valor para os nossos clientes e fornecedores, para as comunidades e também para nossos empregados e empregadas, oferecendo a eles oportunidades para que se realizem e sintam orgulho em pertencer a essa história de infinitas transformações. Acreditamos que para realmente produzirmos um alumínio que transforme vidas, a transformação precisa primeiro acontecer em cada um de nós, na forma como nosso propósito se conecta ao propósito da nossa CBA. Afinal, somos protagonistas dessa história que escrevemos, olhando sempre para o futuro. CBA. Soluções em alumínio que transformam vidas.